te amo tanto. Estou sendo. Segundo bloco do Antenados na Geral, estamos falando um pouco sobre igreja e luta. Pastores, faixa preta, bom de briga. Qual é essa correlação entre as artes marciais e a igreja? Isso dá certo? No primeiro bloco, nós falamos um pouco sobre a visão de pessoas que falam que é pecado e desmistificam, vai contra princípios cristãos. Que princípio? É porque quando as pessoas falam isso, e eu acho que isso não é só do cristão, é de qualquer pessoa que não... E aí eu vou perguntar dos dois professores aqui, que não tem muito entendimento do que se trata a arte marcial. Porque quem vê de longe fala, isso é briga. Briga não é bom. Logo, briga é pecado, ou briga não é adequado para o ambiente de igreja. Como é que você defende isso? Quando alguém fala, isso é briga, o que, que uma pessoa vai aprender com esse tipo de esporte? Isso não é esporte. A visão das pessoas já é isso. Isso não é esporte, isso é briga. É, André, na verdade, o leigo, o cara que é preconceituoso, ele vai sempre entender pelo lado negativo, entendeu? O esporte de luta, como o pastor Alexandre falou, controlado, o praticante, como o outro pastor falou, não é atleta. Atleta é quem vive do esporte, ganha dinheiro com esporte e se mantém dentro do esporte, tanto do MMA, do Muay Thai ou do Jiu-Jitsu. O praticante de luta, primeira coisa que ele aprende quando entra na academia, ou num centro social, ou numa igreja, principalmente para aprender a arte, é o respeito. As pessoas, quando vão entrar no tatame, elas vão lá reverenciar o mestre, baixam a cabeça lá, tem toda uma história de luta, tem a tradição da luta, entendeu? Então, a gente luta lá, nós lutamos lá e, pô, finaliza, pega braço, pega pescoço, acabou a luta, a gente se abraça. Pô, meu irmão, obrigado. Pô, show de bola, o treino foi excelente, entendeu? Então, o princípio da luta, da arte marcial, é o respeito para qualquer uma, entendeu? Eu vou dar um exemplo aqui da minha casa. Meu filho tem 4 anos. Terrível, criança é terrível, graças a Deus. Começou a fazer judô tem 6 meses. É outra criança. É, mano, fica assim. Outra criança. Uhum. E com o pai não funciona, porque pai tem a visão de família. Pai, o professor dele foi meu aluno. Ai, que legal. Eu tenho 36 anos de idade, faço jiu-jitsu desde 6 anos de idade. Eu vivo do jiu-jitsu, vivo do esporte, tenho uma academia, entendeu? Então, tipo, o professor dele, formado em educação física, não que os que não sejam, sejam competentes. Claro. Eu, pô, conheço o meu mestre, por exemplo, não é professor de educação física, e é excelente, é super competente, bom, um cara que me ensinou muito, e hoje eu sigo a minha vida porque ele me deu um empurrão. Sim. Entendeu? E a arte marcial, ela ajuda, serve para te ajudar em todos os momentos da sua vida. Por exemplo, eu fui bolsista na faculdade, como o pastor falou. Eu fui bolsista 100% na Universidade Gama Filho. Na época, quando o professor Pedro Gama Filho, que também era faixa preta de jiu-jitsu, era vivo, ele acolhia os professores, acolhia os atletas, tanto de jiu-jitsu, como de luta olímpica, como de fantástico. Judô. Judô, então, então, eu fui bolsista na faculdade Gama Filho, me formei em educação física. Então, a luta me ajudou muito nessa parte, entendeu? Então, eu vejo que não tem problema esse negócio de, ah, vai brigar, isso é preconceito. A gente antes que não entende. São os leigos. Você está dentro de igreja. Se tem preconceito fora, dentro da igreja, então vai além, porque antes é só briga. Quando entra na igreja, fala de pecado, princípio. É porque não conhece. A maioria das pessoas, quando falam sobre arte marcial, a maioria não tem muito entendimento, principalmente quando falam mal, né? Depois que começa a praticar, muda totalmente a visão do que é a arte marcial. E a arte marcial, eu procuro dizer que ela anda muito lado a lado com o evangelho. Tem respeito, humildade, todas essas partes que nós aprendemos na doutrina da Bíblia, né, do evangelho. E a arte marcial, que o professor estava até falando também, a primeira coisa que a gente aprende é respeitar os mestres. Então a gente já começa com essa disciplina já de respeitar o mestre. Que nem quando a gente é da igreja, a gente aprende a respeitar o nosso pastor, o anjo da igreja, né? Então, a arte marcial é só disciplina. Eu tenho alunos e conheço pessoas que depois começaram a treinar arte marcial, elas ficaram não só mais calmas, menos estressadas, como também começaram a se alimentar melhor, dormir melhor, começaram a trabalhar melhor, porque ela não só doutrina a mente, mas como doutrina também o corpo. É mente e corpo andando lado a lado. Eu já vi declarações de pais falando assim, meu filho me respondia, falava alto, gritava palavrão para mim, botei para fazer jiu-jitsu, o jiu-jitsu ele me respeitava. O ambiente de treino é um ambiente, entre aspas, tenso. Né, bispo? O mestre Augusto, ele... Pastor, quando eu entro no tatame, meu irmão, ele é o pastor. O pastor é ele. Vai, vem e tal. Aí eu... Às vezes eu tô ali... Eu posso beber água? Quem vê, acha até engraçado. Eu posso sair do... Eu posso beber água, eu posso ir no banheiro, ele... Exatamente. Isso é verdade. É a doutrina. Isso, eu tenho 41 anos de idade.
Veja bem, eu estou aprendendo, eu estou me reeducando dia após dia. É isso que a gente não consegue entender, que tem gente no nosso ambiente chamado cristão que não obedece liderança, que dá de ombro. Que você vai chamar a atenção, meu irmão, tu quer ensinar o quê? Tu quer me ensinar o quê? Eu sou homem, rapaz. Tu quer ensinar o quê? Não obedece, não para para ouvir. E nesse território, nesse ambiente de treinamento, você é disciplinado. O mestre Augusto, ele fala uma coisa muito engraçada, que na época que ele treinava, quando o camarada era meio marrentinho, tá bom, quando acabar o treino, você vai treinar comigo. Aí o cara ficava todo bom, pô, vou treinar com o mestre, né? Só que, parceiro. Acabava, pegava. Ele me deu uma vez uma ajoelhada aqui no, na costela, que eu tô 3 meses com essa dor. Não, só pra carimbar, pra você lembrar quem é o teu mestre. Só pra tu lembrar. Só um batismo, só. Só pra tu lembrar que. Então, tipo assim, não, vou fazer. Não, tá bom, você tá nervosinho. Depois vai todo mundo embora, é um treino pessoal, particular. Pô, que legal, vou ter um treino particular com o meu mestre, né? Aí o mestre te amassa, chega em cara com a cara amassada, não sabe por quê. Você aprende. E isso tem que ser ensinado, sim. O nosso uma coisa importante que eu vejo disso aqui é que lá onde a gente treina a nossa equipe, a base de jiu-jitsu, lá em Campo Grande, nós temos lá no nosso tatame uma diversidade de pessoas, né? A gente tem médico, dentista, advogado, tem também aquele menino que está estudando ainda, não é? Tem o professor que é formado, tem um nível superior, mas também tem gente que não tem uma educação mais elevada, mas não importa. O importa é que você entra ali, acabou, você igualou. É verdade. Você igualou, entrou sim. No tatame, todos são iguais. Igual. Todo mundo é igual. Tirou o chinelo, acabou. Tirou o tênis, cumprimentou. A gente vai querer entrar para bater no entrou, pastor. Entrou, já era. Isso é bonito. Pelo princípio, uma das coisas que eu fui convidado para pregar, de kimono, né? Isso foi até uma polêmica danada. E eu preguei sobre as 3 coisas que eu aprendi no jiu-jitsu, né? O respeito, aprender a cair. Então você não escolhe na vida cair, mas tem que aprender a cair, porque se você bater errado, o pulmão já era, tu não respira. E descobrir que depois que você cai, não acabou a luta. Você arma a guarda e pode até finalizar o cara. Então, eu apliquei isso na mensagem. Muito bacana. Você aprende a respeitar qualquer um, nunca subestime ninguém. Aprenda a cair, ou seja, você não escolheu perder a família, você não escolheu perder a empresa, mas aconteceu, e se você está no chão, arma a guarda. Dá um jeito, dá pra rolar. Tem um bordão no jiu-jitsu famoso que diz assim, pra muitos o chão é o limite, pra gente é só o começo, entendeu? No jiu-jitsu é verdade, literalmente é verdade, como na vida, né, cara? Isso aí, o jiu-jitsu parece um esboço. Não, no jiu-jitsu a luta como pregação, todo, é um esboço ali, até semana que vem. Já tirou alguma mensagem durante a luta? Muita coisa, o mais interessante é que você tira a mensagem, às vezes, do que o teu mestre fala, você tira a mensagem, ele tem uma frase que é muito interessante. A disciplina, ela dói menos do que o arrependimento. Quando eu vi a primeira vez que ele me falou isso, ele me falou isso depois que eu passei por um momento muito difícil. É importante dizer que o jiu-jitsu também não é uma religião. Não é. Mas, às vezes, na religião... As pessoas pensam que porque a gente reverencia o mestre... Exatamente. Tem toda uma coisa... Reverenciar o mestre exatamente. É cumprimentar o seu professor. Exatamente. É que o pessoal inventa os troços. Houve um momento da minha vida difícil que eu fui para a academia. Fui sentar para conversar com ele. Não é? E é importante dizer... Ele foi seu pastor. Foi ele que me pastoreou naquele momento. Foi ele que me ajudou e tal, que eu passei um momento muito difícil. E logo depois daquele momento, eu ouvi essa frase dele. Olha só, a disciplina, ela dói menos que arrependimento. Em cima disso, a gente leva isso na vida, e eu tenho levado isso. Eu já disse isso no púlpito da igreja várias vezes, para que as pessoas entendam que você ser disciplinado, você vai sofrer menos do que arrepender-se. Vamos para um rápido break, daqui a pouco a gente volta. Eu quero também perguntar para vocês que, tudo bem, inserção de luta, igreja, alguns aceitam, outros não, acham adequado, inadequado. A gente está debatendo um pouco sobre isso. Mas quando nós vemos agora... Pelo menos na igreja evangélica, acho que em todas as religiões, mas a imagem do pastor, do líder, ela é super valorizada. E quando você vê ele, costumado ver ele de terno, num púlpito que às vezes você nem pode, não sabe se for subir, se vai cair morto, o que vai acontecer naquele altar. E tu vê ele de kimono, num tatame, lutando contra você, é estranho para muitas pessoas ver um pastor se expondo. Né? Como uma pessoa normal de kimono, ele vai pro chão e vamos lutar com os membros da igreja. Vocês já ouviram barbaridades por causa disso? Vamos para um rápido break, daqui a pouco a gente volta, não sai daí, o Antenados volta já.